pouquinho, Rafa, eu já vou te atender. 25. Obrigado. Brutona agora com esse farol, mano. Você vai ter que subir pra lá, aí se você gosta de ficar um pouquinho de distância, aí você passa com ela ligada, o farol tá ligado. Vamos passar aqui, ó. Tem que pedir permissão pra você, pode pôr no YouTube, a gente vai postar a placa. É, pode pôr. Vou colocar o verdinho que é Kawasaki, ela tem essas paradinhas com verde, né, mano? Ó. Celular? Outro paradoxo interessante. Parece que Deixa eu contar o vídeo aqui. identificar e satisfazer as necessidades. Nossa senhora, velho. Não preciso necessariamente gostar de meus jogadores e sócios. Todavia, como líder, preciso amá-los. O amor é lealdade. O amor é trabalho de equipe. O amor respeita a dignidade e a individualidade. É o modelo de toda a organização. Vince Lombardi. Eram 4 horas de uma quarta-feira. Eu estava completamente botado na cama. Embora estivéssemos no fim da semana, parecia que o tempo não passava, que eu acabava de chegar. À medida que o sargento me gritava, eu estava esquecendo de e considerava as palestras fascinantes. Vai ligar a moto? É o farolzinho dela. Falou, mano. Legal, o farolzinho ficou bonito, hein, mano? Ficou muito bom. Esse amarelo aí. Esse pinguinho. Ah, o amarelo aí. Vou colocar um branco aí, ó, hein? Dá o altinho. Rapaz, o bagulho até ofusca a câmera. Não, mas aqui na câmera dá pra ver, ó.
essa cor. A outra é boa, mas o alto não é o. Vai ter bastante.